que vamos fazer, o Surel? Enquanto aqui existe cowboy e xerifes. Vamos, tigre feroz, destruir os fora da lei mesmo, os fora da lei, porque eles nem são bons, ainda não pode nem confiar neles. Ha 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 ha! Eu sou o maior pistoleiro da história e meu nome é Jorge, o pistoleiro mais bravo que existiu no faroeste e a maior lenda da história. Ô, Surel, cadê você? Eu vi um xerife aqui. Eu estou com o pressentimento que ele é perigoso, viu? Roda Tiguinho. Como é, rapaz? Como que é? Bom, quer me infectar, Tigre? Não quero infectar ninguém. Eu quero ter minha família de volta, antigamente. Cadê o Tigre Feroz? Eu não tava com ele. Onde tá aquele Tigre? Cadê o Tigre Feroz? Eu quero tentar achar ele.